dar puta satisfação estar colando aqui em São José do Rio Preto pela primeira vez aí no rolê, certo? Queria agradecer aí inicialmente aí RPHC Gil aí, ó, Espaço Vasco, todo mundo que tá fortalecendo com a gente. Beleza, de boa. Só queria agradecer em especial a todo mundo que colou aí, ó, certo? Aí na turnê de 35 anos com ação direta aí, uma puta satisfação tá fazendo essa trip aí. Fala, Gil. Vai rolar um sorteio aqui, ó, da Lojas Moi Tabacaria, tá? Mandou aqui um kit muito foda. Tá o representante ali da tabacaria, valeu, obrigadão. Apoiando a cena aí é sempre bom, valeu. Tira aqui, mulher, vai lá. Aí vou pegar o caderninho lá fora e ver o treinador. O ingresso antecipado número 3. Agora com vocês, Social Chaos.